Antes do vídeo, uma mensagem para você que acompanha o canal, mas ainda não é inscrito. Inscreva-se em nosso canal. O Radar do Vale TV conta com você. Um acidente de trânsito na rodovia IRS-343, no final da tarde deste domingo 21 de maio, terminou em morte. O acidente foi registrado entre Cacique Doble e São José do Ouro, próximo à entrada da linha Pororoca, no Rio Grande do Sul. No local, ocorreu uma colisão frontal envolvendo um Gol modelo quadrado com placas de Cacique Doble e uma F1000. As causas do acidente ainda estão sendo apuradas pela polícia. Os ocupantes da caminhonete não sofreram ferimentos. Já o condutor do Gol, identificado como Antônio Carlos de Lima, de 52 anos, não resistiu aos ferimentos e morreu no local antes da chegada dos socorristas. Bombeiros voluntários de Cacique Doble e a Brigada Militar atenderam a ocorrência. Por causa do acidente, o trânsito ficou bloqueado nos dois sentidos. O corpo da vítima foi encaminhado ao IML.